Devia ter deixado o Street sozinho ali e falado fuck you. Ah, mas podia ter feito isso. Eu derrubei dois, ficou só um. É, mas eu tava tudo fodido ali. Né? Ido pro outro lado. A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se descer. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Comendo mel. Se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. TV Station? Pode ser. Essa pode ser a nossa TA. Olha o cara na minha frente do helicóptero. Ele errou, pode pegar. Pega. É. Boa, Beto. Pode deixar. Eita, porra. Me acertaram. Ai, tá de arma. Da puta. O cara tá com uma LMG em cima já. Beto, fala comigo, Beto. O seu aliado entrou. Fudeu. No bolão. Essa buceta tava desligada, eu tô gritando aqui, velho. Tem um cara daqui, ô. Eu tô embaixo, peraí. Ih, agora fodeu. Ih, já era. O seu companheiro. Ah, tá travando pra caralho essa porra, velho. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. Ó. O seu companheiro de equipe. Como tá o perdido de vocês. Atenção, aí? Senta. Fala aí, pai. Fala do meu carro. Para de gastar o dinheiro. É o que? Não, pode parar de gastar dinheiro. Estuprei o maluco cego, estuprei ele cego. Não, o meu ficou com 8 de vida, beleza.
Ô, Fragozão! Oi. Como que tamo aqui? Caiu um cara embaixo agora. Tem uma rapaziada. Rapaziada. Fora daqui? Três, pelo menos, que eu tô vendo no radar. Eu vou embora, vou deixar você aí. Falou. Ai! Tô. Eu posso, piloto. Tô me rasgando, tô me rasgando! Se fosse você, não vinha pra cá não, viado. Vinha pra cá não, viado. Tá que esse filho de portal e vaza daí, Frogo. Essa arma é uma boa, Frogo. É, então, eu tô bem lascado. O seu companheiro já tira, velho, essa porra dessa... Ah, esse lag não dá não, velho. Juro pra você, que nem de perto aí você mata esse cara com essa 12. Pode tacar as 8 balas nele que não vai. Toma o suco. Nossa, tá travando muito, mano. Pera aí. Taca o silêncio. Taca o silêncio. Vambora. Valeu, família! Soldado inimigo a caminho! Designação como procurado aceita. Ah, viado! Eu ia pegar essa porra também. Cadê você? Ixi, me acha. Vai te buscar. Tem cara do lado do meu lado aqui já. Então vai embora. Peraí que eu vou te buscar. Me dê imagens! Me dê imagens, comandante! Busca eu aqui. Esse aqui tá só pelo cheiro, esse helicóptero aqui, viu? A gente fica em cima da torre lá. Vamos embora. Eu vou pra cima do estádio. Aqui, ó. É, pode ser ou aqui, tanto faz. Pega nós, seus porra. Filha da puta! Fala aqui, ó, cheira meu ovo. Não atira não, velho, esse helicóptero tá só o elo. O cara atirar aqui, fudeu, irmão. Se o Fragoso atirar, explode? Ah, não sei, mas do jeito que eu tô é capaz de eu relar aqui e explodir, quer ver? Já pula já, velho, pode dar merda. Tô mó burro com esses carrinhos aqui, velho. Ainda bem que o Fragoso tá com você, não é destruído. Não, destruído ele... Aquele dia ele quase me bateu, mano. Ia bloquear você dessa vez. Aquele dia lá ele... Caralho, meu! Que você tá fazendo, seu maluco? Aqui eu sou imortal, ninguém me pega não. Tum, na cabeça. E digo mais, a arma essa torreta aí mata todo mundo. Aqui, ó. Quero ver quem vai me pegar agora. Não vai. Que merda essa torreta, né? Que bosta. Voltei. Ah, que bom. Ninguém tava falando mal de você, não. Aí, ó. Amém. Show, ó. Só faltou o escudo lá. O escudão aqui na frente, ó. Achei que eu sou imortal. As pessoas começam a varar um cara. Naquela casa ali. Me dê imagens, me dê imagens. Ah, já era. Ô, se eu pegar esse dinheiro aqui, eu vou comprar tudo de lanche. Olha lá, tem o zero de... Eu vou brincar de Helsinki agora. Pega nós, já apertou o Beto, o Beto mandou esse de sniper na cabeça. Esses 2 segundos? Eu tô com puto, mano. Com puto. E aí? E aí? Firmeza? E aí, pai? Aí, vamos pegar esse daqui, Beto, e ficar aqui em cima? Mano, vamos ficar aqui pra sempre, velho. Foda-se o jogo, vamos ficar trocando ideia. Senta aí, ó. Pega a caixa, ninguém, mano. Ninguém tem um lanche baralho, aí, não? Alguma folha pra nós dividir aqui, trocar ideia? Baralho, mano. Eu vou fazer um truco aqui. Atenção. Isso, truco. Mano, você quer ver o que eu vou fazer? Eita porra! Ele vai pegar essa porra. Aqui vai virar o beco do Batman nesse estádio.
Eita porra! Caralho, eu sou foda! Porra, bate de frente com o madrugadão, caralho! Acabou a bala, agora fudeu tudo. Mudando de posição. Tem outro helicóptero? Ô, oh, eu vou sair aqui que o Ataíde vai entrar aí, tá pronto? Falou. Falou. Ele correu. Esse cara é mó traíra, velho. Sai daqui, que pichão, pintando aí. Ali, ali, ó. Vamos pegar, vamos pegar. Vamos, de pistola. Todo mundo atira de pistola lá. Cadê a torreta? Pega a torreta lá. Mano, quatro. Ixi, sai daqui, tio. Vai, vai chegar minha mão lá, vai chegar. Vai cair agora a casca. É, vai, tem que ficar no meio pra não cair em cima. Sai daqui que eu tô te vendo, Fragoso. A sua maldade. Eu vejo a maldade no olhar da pessoa. Ixi! Isso que é foda. Vamos matar, pô. Eu não tenho nem arma, velho. Eu tô com aquela 12 delícia. Mano, eu vou pular ali e vou falar assim, ó. Mesmo que eu ande no Vale das Sombras, não temerei mal algum. Ó o cara! Ah, o cara! Foda-se! Tô nem aí. Eu sou mais brabo que ele. Eu já levei, você tá ligado? Eu ia dar um tiro. Toma na chorreira, vou até encher minha bala aqui, ó, que eu já tô com arma. Parecendo o diabo, viado. Segura na mão de Deus e vai. Ai, tô armada. Eu vou até ali de. Eu vou dirigir. É bom. Ó, não são que fez. Pega espaço, cara. Volta pra trás e dá a bicuda, vai. Eu vou levar lá pra longe essa porra. É. Tem munição ali, ó. Vai, bicuda. O que os caras estão fazendo, gente? Vai. Corre. Vem aqui, Fragoso. Vem aqui. Dá ré aqui. Vocês estão sabotando a caixa dos caras. Peraí. É? Pra vocês não serem surpreendidos, peraí. Para, viado. Passageiro. Vai. Vou vir igual um jato, ó. Já se aproximando. Tem cara no estádio ali, hein? Aham. É, então, o pessoal aqui achou o jogo. Ó, o reizinho aqui do lado, pô. Aqui, ó. Tá no prédio. Nossa. Soldado inimigo a caminho. Ali, ó, tá na caixa, tá indo na caixa. Ah, não, velho. Ah, tá aí, eu ia brincar com ele, quem matou? Roubaram minha kill aqui. Filha da puta. Eu nem queria fazer isso, mano. Vou atropelar os caras da caçada. Coroa? Ah, o Kruger tá online, né? Que eu vou matar o Kruger aqui, ó. Ó, tô na vontade de mijar, mano. Vamos logo, pelo amor de Jeová. Isso aí na coroinha? Coroa é pro Krugão. Ah, mano, coroa não. O Kruger é foda, ele não pode ver uma coroa. Mano. Pode ver uma coroa, eu já fico louco. Já fico louco, Dani. Ele pulou mesmo? Não, tá aí ainda. Eu acho que eu vou morrer. Não vai não. Tô com você. Ah, mas aí você foi louco, hein, parça? Você foi louco, não. Matou. Tem três caras. Puta. Adeus, velho. Ah, velho, por que eu subi nessa merda, mano? Eu tentei. Filha da puta, mano. Olha. Tomar no cu, velho. Não, eu vou moer esses caras de bazuca. É que eu me mato lá, velho. Eu vou soltar a stun sem dar a bazucada. Mano, olha, ele está ali, ó, os três parados. Não, eu vou subir de bazucada já. Nem que eu me... Nossa, tô tristão, tô saindo fora. Vou até mijar depois dessa. Eu ainda tentei cancelar o bagulho, mano.
Você vai perder a play, porque você nunca viu um cara tão louco rochear de bazuca nesse maluco. Ai, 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 tá ali em cima. Oi, oi. Ai, ó. Krug. Foda-se. Tá rindo, tá rindo. Tá rindo, Vai. Ah, que outro tava mirado. Me rila, corno. Aí eu tacava outra bazuca. Que merda. Caralho, eu passei por cima do Krieger. É. Mano, essa foi engraçada, viu? O Beto falando, eu tava tomando refrigerante, mano. Refrigerante botou tudo pro meu nariz. Hora de ganhar a sua liberdade. Ai, cara. Direita. Tá na sua não direita já. Não tem dinheiro já. Aí, não. Eu tô devendo. Eu vou lançar o projeto aqui, hein? Projeto Coroa. Projeto Coroa do Professor. Eu não sei o que aconteceu, se aconteceu alguma coisa, não tô sabendo. O Beto subindo foi engraçado, velho. O Beto. E eu falei, não vai, não vai. Adeus, Beto. Né? Caralho, viu? Foi engraçado. Essa partida tá uma merda, velho. Deixa o macho comigo. Já começou a merda, tô travando. Me acha? Ah, que não sei o que não sei o que lá. Eu pousava bem aqui, ó. Tem cara aqui nessa porra, será? Aqui um veículo pra gente. Será? Tá até aberto, né? Tá chegando! E aí, a hora que você escutar os caras subindo, você vai lá pro. Subir aqui vai ser soco. É. Uma equipe inimiga tá te caçando. Boa. Fica alerta! Aqui é o prédio do amor. Vai, menino! Então, os neguinhos lá. O carinha. Eu não tenho. É. Porque daí, ó, daí, se o cara subir aí, ele vê os caras ali e já morre de susto. Vou atender aqui. Aí, ó. Deve ser você, mano. Alô? Então, ih, rapaz. Olha o embot aqui, ó. É, pô, certeza, velho. Certeza, mano, pra cheirar assim. Se ele subir aqui é muqueta, já tá ciente. Tá espalhando amor, hein, Fragoso? Vai ficar o beco do Batman isso aqui, ó. Seria interessante você apertar o quadrado sem querer e você descer encontrado 13 caras. Eu tava achando. Construído! Tá no gulag ainda? Eu tô! Aí, Adriano. É pro Adriano. Adriano, tá me ouvindo? Ih, rapaz, tá chegando. Ameaça. Pega helicóptero, pega helicóptero. Ei, achei que ele ia descer. Eu também. Tá chegando, deixa eu facilitar aqui, peraí. Eu tô só aqui, ó.
Vai. Rola. Não, vou assim, ó. Dá menos dano, você acredita? Dá mais dano. Aí valeu, foi embora, falou. Chegou, porra! E agora? Valeu, falou! Qual play? Qual calma? Vou pegar essa daqui, ó. O que que nós, vai fazer? Abandonou o helicóptero? Nós já tem dinheiro pra comprar a caixa, cara. Vamos aqui, ó. Ah, é, pode crer. Tem um banco. Caralho, essa calma, irmão. Olha lá, ó, dentro da safe. É louco, cachorreira. Vocês estão onde? Cadê? Vocês estão lá em cima ainda, né? Vocês chegam lá? Ih, tá mais alto levou... que você, mano. Aí nós chega lá, tem quatro caras. Ih, tem cara, tem cara, tem cara. Tá cara um foguete no troco. Aqui? É aqui, aqui embaixo. Aqui, aqui ó. À direita. Onde eu marquei roxo ali, ó. E você, Beto? Vai pra esquerda, Beto. Irmão, só preciso do dinheiro, mano. Só do dinheiro. Já vou comprar, vou soltar aqui em cima e vamos trancar. Olha aí, sniper mirando na minha cabeça, irmão. Bom trabalho. Cadê o dinheiro? Destruído, aqui, tira a cara daí. Marquei uma estação de compra. Cadê o resto? Tô chegando, amigo, tô chegando. Olá. Não, o cara me chamou de resto, nem vou ir. Aqui, ó. Vê se os caras vão vir pra cá. Cadê o resto? Nem preciso do meu resto. Eu tô olhando aqui, os caras tá tudo lá ainda. Compra um coletão. Comprar um colete sobra... e soltar pra vocês. Dinheiro. Boa. Ai, eu... Vem buscar nós aqui, ô trouxa. Ai, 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 olha que levou pro coração. Fala isso não, Beto. Eu vou pegar eu. Eu vou lá pro mar, viado. Eu vou lá pro mar, quero ver quem vai me achar. Quero ver me pegar. Opa, era o Betão ali. Procura esse Betão. Parça, eu tô tristão com esse cara, mano. Aí, eu já tá aqui, já, velho. Atirando. Estão atirando em mim. Acho que esse cara atirou. Olha pra baixo, pessoal, e pune eles. Derrubou? Toma! Ai, ai, que isso? Não, mano. Outro ataque. Errou, caralho. Errou, puta. Destruiu, vazei. Caralho, rasgou nós, mano. Chegou mais um ainda. Vai ter que pegar outra coroa. Pô, eu vou sair aqui que o Sandro vai entrar, mano. Ah. Beleza, tá, peraí, vou até puxar. Vou até puxar a partida já. Cadê o destruído? Tá lá, né, Disney? Sozinho lá, deixa eu ver o que ele tá fazendo. Vante inimigo acima! A LBS convidou. Não pegou a... Tem cara aí, Fabio. Meu Deus. O destruído tá possuído pelo ritmo Ragatanga, velho. Ele vai matar todo mundo e o Fragoso vai morrer lá no prédio. Uhum. Armando explosivo, Fragoso. Foi em cima ou embaixo, acho sabe? Acho que você... Em cima. É em cima, estão tudo em cima, vai. Estão tretando, vai pra cima. Tinha na sua direita, viu, Jô? Soltaram ataque. Ah, tá. Aí, você vai pegar na escada. Tô tirando na sua frente. Acabou a bala agora. Vixe, tem em cima, hein, cuzão. Toma cuidado que é outro squad em cima. É, outro squad. Mata e mata. Um monstro. Vendo você já derrubou 47, cara, e até... Eita, porra. Viu ali? Vai, sobe, vem. Tô tentando subir, negado, vai. O Fragoso fez uns amigos aqui, cara. Eu tô aqui trocando ideia com os caras. Ele... Tá protegendo ele? Estão protegendo ele? Ninguém ruxa nos caras, não. Ah, tá vindo. Tá subindo aí.
Valeu! Falou! Tá em cima. Dois, cara. Olha que capelão, bato. Ela é purita, vem, que é isso? Você passou sabão nessa aí? Ela tá se rilando. Se eu tiver jogado a F4, deixa tombado ele. Vai, seu barbudo, covarde. Desce aqui. Agora ele pegou. Beto, você pode me explicar uma coisa? Ele tem 8 mil. Não deu, velho. Porque não dá, ainda não dá. Ele tá no maior tretona aqui ainda. Mó treta do caralho. Dois primeiro squad, que eu tô falando com o Beto. Começa lá, por aí. Dois squad. Começa fazer que eu tô falando como? Com o Beto. Eu não sei, não tô. Mas sai! Vem ver aqui, boa. Cara. Aí, aí. Homem, mano. Vai... Já foi melhor. Que susto, mano. Mano, aqui tá sem colete já, viado. Eu ia ficar naquela montinha, velho. Vai no carrinho. Ah, não dá. Ah! Fudeu. Cara. Que porra, velho. Oh, os caras é muito camper, mano. Nossa, velho. Tem que qualificar, ele saiu da terra. Eu passei na montinha, mas eu tava lá. Aí. Defeito também, né? De frente você não quer bater de frente, né? Agora de longe você quer rasgar, né, o vagabundo? Seu esquerdista! Fascista! Ó, é 6 squad pra 8 cara. É, confio. Agacha, ora. E aquela, mano? Mano, é porque esses caras aqui, ele conseguiu... De Deus. Ele ficou lá em cima, te fudendo. Eu cara, a gente sabe que você não queria comprar nós. Duvido matar mais. Fica aqui, ó. Isso aí, fuck you. Tô na escadinha igual Homem-Aranha, pô. Pô, 5 caras, quase X1, viado. 7 caras. Aí você tá safe. Que nem aquele vídeo meu. Lembra o vídeo? É o Mario! Caralho, eu nunca ri tanto aquele vídeo lá. Ó, oh, tem cara aqui, ó, tem um cara aqui. Cuidado. Olha que... pra ele, tua esquerda aí. Olha um pra baixo! Olha aqui, ó, olha pra aqui, baixo, ó, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, olha aqui, ó. É, eu vi. Ele também, tá tio. Ah, era dois, mano. Eu tava vendo a sombra do outro. Ah. Era, eu tava vendo a sombra do outro. Olha esse sniper desse cara, hein, mano. Ah, estrela. Tava ganha essa, mano. Vamos ver esse cara. Toma! Chupa? Ele falou, chupa Beto, olha aí minha sniper. Não, mas eu falei, olha a sniper desse cara, só, mais nada. Não tem crítica. Porra, uma crítica. Ô, só pode é, falar, era bonito. Eu levei praticamente. Ah, ruizão, bostão! Guardi principiante. Cheguei em movimentação. Alô? Aí, agora é pra acertar. Ah, não, ah, nossa. Pegou, ah, meu Deus, sabe? Tá, me é, olha o cara do lado dele, ele lá na Disney, lá com a sniper. Atenção. Ele vai querer rilar, quer ver? Olha a caixa de bombom voando. A caixa de bombom, mas... Não vai dar. Olha que louco! Chupa, otário! Bichão, ruinzão! Ah, merda, agora não dá pra sair.